pela segunda vez em Manaus, em menos de um mês, o ministro de Ciência e Tecnologia, Marco Antônio Raup, se reuniu esta manhã com secretários de Ciência e Tecnologia dos estados da Amazônia para discutir a criação do Plano Norte de Ciência, Tecnologia e Inovação. Secretários de Ciência e Tecnologia dos 9 estados da Amazônia brasileira apresentaram esta manhã ao ministro Marco Antônio Raup as necessidades de cada estado para a implantação do Plano Norte de Ciência, Tecnologia e Inovação. De acordo com o secretário da pasta no Amazonas, o plano tem a finalidade de desenvolver a região baseado na economia verde, com foco nos recursos renováveis. Nós queremos um plano de 30 anos, né, que possa representar um legado, né, um legado para a região, né, e possa representar uma confluência, né, de ações que venham de fato a contribuir para o desenvolvimento dessa região, que todo mundo considera da maior relevância, né, mas a que o Brasil continua dando pouca importância. Durante a reunião foram discutidos pontos como a necessidade de construir parques tecnológicos na Amazônia e investir na formação de cientistas. Um dos grandes esforços que tem que ser feito é no sentido de formação de recursos humanos. Mestres, doutores, etc., pessoas e tecnologistas com capacidade de se envolverem nesses projetos aí. Agora, uma questão importante que tem aqui também é quando nós estamos formando esses recursos humanos, que eles sejam da região, ou seja, pessoas que vão ficar aqui. Para instituições de fomento, a estratégia do Plano Norte de Ciência e Tecnologia deve levar em consideração as deficiências logísticas que oneram as pesquisas e o ensino na região, o chamado custo Amazônia. Desenvolver projetos de pesquisa em áreas estratégicas como da região amazônica, biodiversidade, biotecnologia, tem que se ter um grande investimento financeiro. As fundações de amparo à pesquisa do norte, né, da Amazônia, estão se mobilizando para eles enxergarem que é importante haver a convergência de investimentos para ações dessa natureza. Então a gente está aqui para conversar com outros fomentadores, como o BID, como o próprio MCTI, como as agências do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, a FINEP, o CNPq, porque são as agências que colocam os recursos para concretizar essas ideias que vão vindo do plano. Outras duas reuniões devem acontecer ainda este ano para consolidar a criação do plano. Nós estamos juntando tudo isso, vamos ter uma segunda reunião para consolidar e vamos definir um programa de longo prazo de atuação.